Fala, nação tricolor ligada no Sou Mais Bahia. Tudo beleza? Barbaço na área. Tô aqui para começar mais um vídeo e dessa vez mais um plantão tricolor com as últimas informações do Esquadrão de Aço. Para você, torcedor do Bahia, ficar muitíssimo bem informado. Estamos falando aqui diretamente de Fortaleza, onde daqui a pouco o Bahia enfrenta a equipe do Fortaleza pela nona rodada do Campeonato Brasileiro da Série A. Teremos a nossa jornada esportiva, com pré-jogo, narração, comentários, a partir das 14h30 no SMB Lives. Vai lá conferir, vai lá ativar o seu lembrete, vai lá conferir também o vídeo que saiu há pouco. E mais cedo também saiu o vídeo aqui no Sou Mais Bahia, tá? A gente falou muito sobre esse jogo, mas também sobre outras questões extremamente importantes, tá? Chegou, deixa o seu like, estabelecer novamente uma meta de 2 mil likes, se inscreve, ativa o sino, compartilha, porque ajuda muito. No mínimo a gente faz 3 conteúdos por dia, mas geralmente a gente extrapola essa quantidade. Então é muito importante que você esteja com as notificações ativadas, né? E também mandando para todo mundo, curtindo para o YouTube ver que você tem interesse no nosso conteúdo, né? Essa vibração, essa festa que a gente trouxe no começo do vídeo aí, vai ser extremamente importante para o jogo de hoje, né? E tomara que cative aí os atletas em busca de mais um resultado positivo. O Bahia já não vence alguns jogos, né? Inclusive a classificação diante do Santos foi com um empate. A gente venceu nos pênaltis, mas no tempo regulamentar levamos aquele gol de Bruno Mezenga no final, né? Que levou a partida para essa disputa tensa que presenciamos aí na última quarta-feira na Fonte Nova. Mas o clima, né? O ambiente do estádio foi extremamente favorável e a gente espera que continue reverberando aí nas partidas seguintes, como nessa contra a equipe do Fortaleza. E é sobre esse jogo que a gente vai falar agora, né? A gente já trouxe aí no Assembly Lives que Chaves não viajou, Biel desfalque, né? Temos também Jacaré como desfalque, a gente ainda vai falar sobre isso. Temos outros jogadores importantes de fora já há mais tempo, como Raul Gustavo, Marcos Vitor, etc. E o Bahia vai aí num total com 7 jogadores de fora para essa partida contra a equipe do Fortaleza. Então vai ter que ser na superação, na raça, na vontade, e a gente espera que seja o suficiente isso para poder o Bahia buscar ponto ou pontos importantes aqui em Fortaleza, tá? Sobre esse jogo, né, o GE acabou palpitando, né? Os jornalistas, os comentaristas do GE acabaram palpitando sobre essa partida e os 8 que foram consultados falando que Fortaleza vai ganhar o jogo, né? Assim, eu não sei o quanto isso é efetivo, né, ou útil de alguma forma, mas eu acredito que para a equipe que de certa forma não é tratada como favorita, ainda mais quando há uma votação tão expressiva assim, acaba motivando, né, e fazendo com que os jogadores queiram dar outra resposta. Eu espero que no caso do Bahia aconteça isso também, os jogadores tenham acesso aí a essas previsões do GE para que dentro de campo eles possam corresponder e mostrar que não é bem assim, né? Essa é a nossa torcida no final das contas, tá? Bom, outro aspecto importante para a gente poder trazer nesse nosso vídeo de hoje: lesão de jacaré. Mas antes de falar da lesão de jacaré, vou colocar para vocês o vídeo que foi enviado para o Manchester City, dos outros times do City Football Group, jogadores representando os outros times do City Football Group, técnicos também, incentivando o Manchester City a buscar os títulos da FA Cup também, da Champions League, que vai ser já na próxima semana, né? Esse da Champions League vai ser no dia 10, contra a equipe da Internazionale de Milão. E os escolhidos do Bahia foram Renato Paiva, Kaique e Jacaré, né? Para vocês verem como o Jacaré tá com moral. Veja aí o vídeo e depois a gente fala um pouco sobre.
Bay Bahia City, né, que tá lá no CT Evaristo de Macedo, trouxe a informação que o próprio Jacaré disse e confirmou que a lesão dele foi de grau 2. Né, e essa lesão vai fazer com que ele fique cerca de 2 meses de fora. Foi o que foi dito, comentado pelo próprio atleta, segundo relatos da galera do FBI Bahia City. Eu acho que esse processo de recuperação depende muito do jogador também. A gente viu como foi o Matheus Bahia naquela ocasião, fazendo tratamento em casa, intensivo e tal, e ele voltou muito antes do previsto, ali quase na metade do tempo. Então, não duvido que isso aconteça com o Jacaré também, e torço para que isso aconteça, porque ele tem sido uma peça muito importante para o time do Bahia. Agora, uma coisa é fato: hoje a gente tem Rian e Cicinho como relacionados, Chaves lesionado de fora e já não vem sendo titular com tanta frequência, Jacaré agora, né, machucado de fora, Cicinho é o lateral direito titular, por mais que não tenha ido mal no jogo contra o Santos, não dá para sentir tanta segurança ainda no atleta. Precisamos contratar. Precisamos muito contratar nessa próxima janela que abre no mês de julho, né, e eu espero que o City Football Group, com a representação da figura do Ferran Soriano, mas também do Cadu Santoro aqui como diretor de futebol do Bahia, posso entender isso e buscar de maneira agressiva soluções dentro do mercado, né? Eu acho que esse caso do Jacaré só acentua a necessidade que o Bahia já tinha na lateral direita. E é justamente sobre essa questão envolvendo o mercado da bola que a gente vai falar agora para poder fechar o nosso vídeo. Santi Rodrigues, ele comentou, né, a foto, um vídeo na realidade de análise tática de Nicolás Acevedo, né? Nico Acevedo, do Cátia Acevedo. E ele colocou lá que, na tradução, né? Acevedo tá quebrando tudo, tá indo muito bem e tal. Eles, né, têm um laço de amizade, né? São uruguaios e jogaram juntos no New York City. E Santiago Rodrigues, ele, né, acabou optando por continuar no New York City. Mas chegou a ter tratativas com o Bahia para poder fechar com o esquadrão e por detalhes acabou não fechando. Então não dá para descartar essa possibilidade de vinda na janela de julho. Tem muitos nomes que em outras oportunidades já foram cogitados no Bahia e agora na janela de julho muita gente tem comentado sobre chances de agora sim avançar e progredir a negociação. Vamos ver se vai ser o caso de Santi Rodrigues, né? Bom, pessoal, é isso. Esse foi o nosso vídeo. Se gostou, deixa o seu like, lembre da meta de 2000. Se inscreva, ative o sino e compartilhe. Até a próxima. Abraço. Eu sou mais Bahia. Eu sou mais do Nordeste. E você?